acompanha exclusivo no Facebook do Esporte Interativo. Vamos ver o que acontece então. Você que está acompanhando o Esporte Interativo em todo o Brasil, seja bem-vindo a esse maravilhoso estádio. Estádio maravilhoso, gramado perfeito, a bola já está prontinha aí para ser chutada de um lado para outro. Ale Oliveira que vai estar comigo aqui na cabine de transmissão da TNT. E nós temos o nosso outro comentarista, Mauro Betting. Hoje vai trabalhar no gramado, bem pertinho dos jogadores, bem pertinho aí dos atletas. Toda equipe que busca o ataque sem ter medo merece o meu respeito e muitas vezes também a minha admiração. Não tem que só ficar especulando com o empate, pensa em jogar aqui, pensa para o jogo lá. Tem que sair para o jogo e não pode escolher adversário não. Tem que ir para as cabeças. Apita o árbitro, bola, bola. Modric. Modric! Conseguiu tomar a bola limpo. Carvajal. Modric! Vinícius Júnior. Fabinho. Thiago. Cruzamento. Vinícius Júnior. Alaba deu um tapa, passou a bola de área. Escanteio. Alaba, cobrança curta ali. Mas que finta que ele mandou. Ele tomou a Gridon desde a mamadeira, né? E não sente nenhum tipo de jogo. Olha que bola, rapaz. Alaba. Deu mole, né? Demorou demais, tomou a bola dele. Tava dando muito certo do lado de lá, ele inverteu. Modric. Thiago. Deu mole, né? Demorou demais, tomou a bola dele. O Real Madrid. Modric. Estamos chegando à metade do primeiro tempo e ainda ninguém chutou a gol. Parabéns aos envolvidos. No futebol, na vida, é preciso ter equilíbrio. Você tem que tentar atacar o jogo todo, mas também tentar marcar, cercar o adversário, que hoje eles estão fazendo muito bem. Henderson. Thiago. Firmino.
Hudson. Thiago. Faz o giro, tem um espaço. O Alexander Arnold. Olha que bola, rapaz. E agora, hein? Para apostar a corrida. Modric. Olha a bola por elevação. O Alexander Arnold. Corta, faz do perigo lá de trás. Boa bola aqui pela esquerda. Domínio de bola pela esquerda. Vai para a jogada de fundo. Cruzamento. Modric. Totozinho por cima. Pé direito. Roubou. Carvajal. Cruzamento. Consegue se livrar dela mais rápido que a marcação. Estava dando muito certo do lado de lá, ele inverteu. Deu tapa, também deu velocidade. Chega por ali, fechando na marcação, já se organizou o time. Mas vai ser obrigado a recomeçar. Salah. Firmino. Uma ótima atuação coletiva e tática do time. Não deu a menor chance para o adversário. Por enquanto, 0-0 o jogo. Apita o árbitro, bola a bola. Vamos para os 45 minutos decisivos. O Liverpool jogou melhor no primeiro tempo, mas é aquela coisa, né? Tem esse pequeno detalhe que é o gol. Faltou isso pro time. Só esse pequeno detalhe. Mas tá jogando direitinho. Bota na frente. Olha a bola por elevação. Ele vem de novo, vem, começa por dentro. Mandou a bola para a linha de lado. Amarral. Valverde. Modric. Vamos ver a velocidade para sair nesse contragolpe. Ficou assustado ali o zagueiro. Não sabe nem brincar, não. Bem de presente. A intenção foi ótima, mas na prática. Vinícius Júnior. Benzema! Fechou bem ali, hein? Fechou bem o goleiro. Goleiro bom é assim, na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. Bota na frente. Salah. Vai trabalhando com paciência. Sempre um prazer acompanhar jogo com você, ainda mais esse. Mas é uma pena que o cara preparou dancinha, fez tudo bonitinho, ensaiou, mas não vai ter gol pra ter essa dancinha, né? Firmino. Henderson. Salah. Thiago.
dá um pico, manda a bola pra frente. Modric! Vinícius Júnior. Barral. Pé direito, deu um tapa. Eu aprendi com o pessoal que sabe tatiquês. Tem que jogar mais verticalmente pro negócio fluir. Vai levando pro fundo. Chamberlain. Pé direito, deu um tapa. Benzema. Valverde. Benzema. Não sei se é falta de capricho, tranquilidade, técnica, sorte. Não sei. Mas eles parecem saber ainda menos. Estão perdendo muita chance de gol. Jogando bem, estão pressionando, jogando pra frente, jogando pelos lados, arriscando, estão se esforçando, legal. Mas perderam mais um gol, né? Firmino. Como perde chance esse time? Se estivesse um pouquinho mais inspirado, já estariam na frente do placar. Olha o torcedor. O torcedor tá vindo junto, tá fazendo a parte dele. Tem espaço imenso para dominar, girar e bater bola. Carvajal. Valverde. Vinícius Júnior. Vinícius Júnior. Ô, coleguinhas, o cara joga no seu time. Vocês podem jogar com ele, viu? Tá liberado, tá dentro do time. Tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Chega por ali fechando na marcação, já se reorganizou o time, mas vai ser obrigado a recomeçar. Essa bola é aquela sabota, se vem o veneno assim, com aquele efeito para dentro da área, o goleiro não sabe se ela vai desviar, se ela vai tocar em alguém, se ela vai direto. É um tormento pro goleiro. Gente.